Agora, vamos falar um pouquinho mais de artesanato, né? A Cris Lima fez o trabalho imitando juta no MDF. Você vai ver que tem muita gente fazendo coisas lindas também em artesanato. E a gente mostra um pouquinho do nosso grupo Facebook. Artesanato Eu Que Fiz. Então você vai entrar lá no Face, vai colocar na lupa Artesanato Eu Que Fiz e pronto, você já vai ser autorizada a participar desse grupo, vai encontrar um monte de trabalhos bonitos, inclusive vai ter a possibilidade de postar o seu também, tá? Hoje eu vou mostrar 4 trabalhos. A gente começa mostrando, olha, o trabalho da Mônica Cardoso. Ela faz o paninho de prato, aquele pano alvejado, só que ela faz o acabamento todo em crochê. Olha como fica bonito, delicado. E vende bem, ganha dinheiro. Quer encomendar direto com a Mônica, para ir direto de quem faz? Então entra lá e encontra a Mônica. Mônica Cardoso, tá? Tá no nosso grupo. Próximo é da Sandra Maria. Esse trabalho é uma bolsa reaproveitando jeans. E o jeans é aquela coisa, né? A gente corta uma perna, não usa, virou bermuda. O que que você faz com jeans? Ó, a Sandra faz bolsa e você também pode encomendar com ela, mas você pode pedir dicas. Sandra Maria. A bonequinha, gente, ó que graça. O vestido todo feito em crochê. E a Tereza, Tereza com TH, lá de União dos Palmares, ela faz vestido de boneca. Olha que riqueza que ficou essa dama antiga, tá maravilhosa. E o próximo e último trabalho de hoje é da Kátia Cortez, de São Paulo. Ela faz a customização na caixa de MDF e ela usa de tudo aqui, olha que show. Ela tem todo o acabamento, ela tem o stencil, ela tem apliques, ela usa tecido, tá demais o trabalho dela, né? Cheio de detalhes. É assim que a gente gosta, bastante criatividade. Dá uma passeada lá no grupo pra liberar a criatividade, porque quando a gente vai vendo as coisas que as pessoas vão fazendo, a gente vai pensando outras possibilidades, juntando uma técnica com a outra, não é assim? E aí você cria coisas lindas, tá?